Fala pessoal, tutorial, segunda parte de feitura de placas de circuito impresso, as PCIs. Essa placa aqui eu já havia removido a tinta fotossensível, mas vou mostrar para vocês o passo a passo para a gente terminar as placas dos pré-amplificadores. Duas placas do pré-amplificador da PWT, ela aqui já foi corroída, foi passado aqui a limpeza da placa e a exposição com raio UV para reforçar as trilhas, né? E agora nós vamos remover a tinta, né? Para ficar daquela forma ali. Lembrando que inicialmente o passo a passo é você pegar a placa virgem, né? Que a gente chama. Fazer a limpeza com palha de aço, álcool isopropílico, aplicar a tinta UV cor azul, né? Essa tinta aqui. Fazer a centrifugação, que é o processo que eu utilizo. Depois fazer a secagem da tinta. Eu faço em uma estufa, boto 2 horas, temperatura de 60 a 70 graus. Lembrando que a tinta, ela seca automaticamente, mas demora bastante, por mais ou menos de uma semana, se você não aplicar o calor. E lembrando, se você aplicar calor demais, a tinta seca ao ponto de você não conseguir revelá-la. Então tem um ponto certo, que eu normalmente já adotei aqui, numa temperatura de 60 a 70 graus, umas 2 horas, é o suficiente para curar a tinta e aplicar o fotolito, né? E fazer a revelação depois. Então vamos fazer a segunda parte. Lembrando que a gente tem que usar sempre luvas de proteção, que é o EPI, e um óculos, porque a gente vai trabalhar com soda cáustica agora. Então tem que ter cuidado. Soda cáustica é um componente, é uma mistura química, né? Que é básico. Então tem o mesmo efeito do ácido. Então tá aí, gente. Vamos prosseguir. Vou encerrar o vídeo aqui rapidinho para fazer a mistura aqui, que é água mais a soda cáustica, e vou deixar mostrando para vocês como é que funciona a parte de limpeza de placa. Fala pessoal, dando continuidade ao vídeo, nós temos aqui um recipiente que a gente vai fazer a limpeza da placa. Vou limpar essa placa somente, vou mostrar para vocês. Vamos colocar 250 ml de água, ok? E um terço de um copinho de 200 ml de soda cáustica. Então, essa solução aqui vai ser diluída. Você faz a agitação dela assim, lembrando que tem que usar o óculos e usar EPI, a luva, que é muito corrosiva a soda cáustica, tá gente? Provoca queimaduras. As pessoas que não têm experiência não aconselham usar esse método, porque é um método bastante perigoso, tá? Inclusive a parte de emissão de gases tóxicos, tá? Que a gente não percebe, mas eles são exalados, mas da tinta, que tem um cheiro forte, e dos solventes depois. Então tá aí, vamos aplicar a nossa placa, fazer a limpeza dessa tinta azul aí, que é a tinta fotossensível. Então vamos deixar um tempinho aí parado para botar até aqui na beira. Abrir. Sempre bom lavar. Então a soda cáustica vai
soltar toda a parte de tinta aí da tinta fotossensível, né, que foi revelada e corroída. Então ficando a placa nesse nível aqui, tá? Então, depois a gente vai aplicar bastante água para poder fazer a retirada da solda cáustica e cancelar a corrosão, né? Tirar parte do processo de soltura da tinta, fazer a limpeza, secagem e aplicar uma camada de verniz, ok? Esse verniz, todo esse material vende no Mercado Livre, em poucas quantidades, que não é bom você ter muita quantidade, e às vezes a produção não é muito, então não justifica ter quantidade. Então tá aí o processo de feitura de placas de circuito impresso, pelo meu método aqui que eu utilizo. Eu já faço esse tipo de placa já há alguns anos, e para mim é um dos melhores métodos que tem. Usei muito a parte térmica e o toner, né? Mas eu não utilizo mais esse método porque eu tenho uma qualidade melhor no método fotográfico. Beleza, pessoal? Então vamos deixar aqui um tempinho, depois eu mostro como fica a placa depois que remover a tinta, e a gente segue com o processo, tá, gente? Então vamos que vamos. Continuando aqui, pessoal, você observa aí que a tinta já foi removida, praticamente a placa tá limpa. Um detalhe para vocês que sempre fica essa borra, e eu vou tirar esse tanque daqui, que eu vou agora colocar água abundante aqui. Esse processo de limpeza da placa, ela deixa uma camada protetora da solda cáustica. Eu não sei o que é, não sou químico, mas fica bem legal em relação à proteção. Então eu aqui agora vou secar a placa e vou aplicar o verniz. Toda essa água aqui, gente, eu vou jogar fora, porque eu não vou usar mais essa água com solda cáustica, para não correr risco aí. Sempre lavar o recipiente e usar EPI, viu, gente? Nunca se esqueçam disso. A gente tem que estar sempre preparado aqui para emergência. Água tem que ter. Então vamos fazer a secagem da placa. Daqui a pouco eu te mostro como ficaram a aplicação do verniz nas duas placas. Como ficou, né? A aplicação do verniz. Então, deixa elas escorrerem um pouquinho. E vamos que vamos. Pronto, pessoal. Sequei a placa. Mas, pra gente ficar, a gente aplica também um calorzinho do soprador térmico, no mínimo, só para tirar toda a umidade da placa. Aí depois que você terminar, deixa esfriar um pouco a placa, porque esquentou, e vai aplicar aqui a nossa esponja de aço para fazer a limpeza e aplicar o verniz, ok? Como uma sequência que vocês já conhecem, não vou repeti-la novamente para vocês, para o vídeo não ficar massivo, tá? Mas a placa já está preparada para aplicação do verniz, que eu vou deixá-la secar um pouco também. E depois de secar, eu vou aplicar novamente a tinta UV. Eu vou aplicar a mesma tinta azul que eu usei, que é a que eu tenho aqui. Como uma placa protótipo, você pode utilizá-la, tá? Que não vai fazer
muita diferença no acabamento, mas a tinta recomendada é a tinta verde ou outra cor, que é máscara de solda, que é feita para isso. Ela tem uma resistência mecânica maior do que a tinta azul, mas eu vou mostrar para vocês com a tinta azul, que é a tinta que eu tenho aqui, vou mostrar o passo a passo e depois a revelação, limpeza e aplicação da máscara de solda, que vai ser feita com a tinta azul. Depois secar lá no forno durante 2 horas e revelar a placa pelo método fotográfico. Vai ficar somente as ilhas, tá? As ilhas vão estar cobertas pela tinta e vão depois fazer uma reaplicação de tinta UV, que é para fixação em definitivo, com maior resistência da tinta azul fotossensível. Lembrando que você pode usar a tinta branca, pode usar a tinta verde, a tinta azul para máscara de solda e assim sucessivamente, tá gente? Tá aí um aspecto da placa, corrosão profissional. Depois a gente faz o acabamento, a furação e a colocação da máscara de componentes. Beleza? Então segura aí pessoal, que eu tô fazendo agora a aplicação do verniz. Pronto pessoal, tá aqui a placa com verniz seco. Agora eu vou botar tinta fotossensível de cor azul e fazer a sequência de centrifugação e aplicação aí da cura no forno, ok gente? Então vamos lá, você vê que tá bem feita aí, ó, a plaquinha, e vamos dar um segmento aqui a nossa sequência de fabricação de placa de circuito impresso pelo método fotográfico. Beleza pessoal? Então vamos que vamos. Pronto pessoal, tá aqui a placa com verniz seco. Agora eu vou botar tinta fotossensível de cor azul e fazer a sequência de centrifugação e aplicação aí da cura no forno. Ok gente? Então vamos lá, você vê que tá bem feita aí, ó, a plaquinha, e vamos dar um segmento aqui a nossa sequência de fabricação de placa de circuito impresso pelo método fotográfico. Beleza pessoal? Então vamos que vamos. Pronto pessoal, já fiz a aplicação da máscara de solda, que eu estou usando a mesma tinta que eu usei para fazer as trilhas, né? Fazer o fotolito aí, fazer a revelação. Tá bem homogênea a tinta, foi centrifugado com a máquina Black & Decker. Essa máquina, gente, tem um tempão já. Então tá aí. Secar um pouco e aplicar o fotolito para fazer a parte de máscara de solda. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Cuidado para não sujar. Sempre é bom . Beleza pessoal, aqui a placa já está seca, você vê que a placa está com toda coberta de tinta fotossensível. Eu coloquei agora a máscara de solda. Tudo que tiver em escuro aí vai ser removido. E tudo que tiver aparentemente sem ter a tinta preta aí vai fixar diretamente na placa, não vai soltar mais. Ok, gente? A diferença dessa tinta azul para tinta máscara de solda verde, branca, é
a densidade da tinta. Essa tinta aqui é um pouco mais fraca, porque ela vai sofrer retirada, né, devido à utilização dela para feitura de placa, ou seja, sempre remove-se ela. Mas se ela ficar uma constante de tempo um pouco maior na UV, ela fica também tão resistente quanto a tinta verde, ok? Então vamos aí colocar a nossa UV durante deixa eu ver 4 minutos aproximadamente. Essa lâmpada UV que eu uso é uma lâmpada de 20 watts G-Lite. Acho que você encontra ainda dela, mas tem ela na versão para o bocal E27. Vou pegar aqui a tomada e ligar. Então 4 minutos aí vai ficar em exposição a placa inteiramente. Centralizar mais. Logo em seguida eu vou fazer a revelação da placa. Tá aí a nossa exposição em luz UV. Pronto, pessoal, finalizando aqui o tempo de exposição à luz UV, eu vou desligar. Então provavelmente aí a parte de revelação vai ser tranquila. Remover aqui o nosso vidro e com cuidado remover aqui a nossa removido. Vamos lá levar agora para a parte de revelação. Já preparei o banho, coloquei a tinta ali, colocou fotolito em cima, né? Você vê que já começa a... Nesse banho eu utilizo uma mistura mais fraca de barrilha leve e água, proporção aqui de 11 para 1. Por quê? Porque a área que vai ser limpa, removida aí da tinta, é muito pouca, que são as ilhas, né? Então tá aqui, vamos fazer. Tá aí começando a se fazer a limpeza. Ficou bem legal. Você vê o lugar que não ficou exposto a lâmpada UV, tá sendo removido. Resultado aqui da nossa revelação. Próximo passo é fazer a limpeza da placa, colocar ela durante 20 minutos na lâmpada UV e depois fazer a furação da placa. Vocês vão ver em sequência aqui do vídeo. Então vamos lá, pessoal. Pronto, pessoal, enquanto tá lá sendo exposta por 20 minutos para curar a tinta de máscara de solda, eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu uso uma Dremel nessa base para fazer a furação. Nós vamos utilizar 0,8, 1,7 e 0,7. Vamos usar esses três tipos de broca. Após a furação, a gente vai fazer a aplicação da máscara de componente, que fica na parte superior da placa. Depois que tiver toda a furação pronta, eu faço isso porque eu utilizo o processo de térmico ainda para fazer a inserção da camada de componente, né? Onde vai ficar a marcação das placas, dos
componente da placa e faço para fazer a centralização dos furos e manter sempre a centralização favorável à instalação do componente, tá? Para não ficar destoando em uma placa mal feita. Então, acabamento é tudo da placa. Você pode fazer também com a máscara azul, se você quiser. Mesmo processo, fazendo um outro fotolito para a máscara de componente, mas eu não aconselho porque é uma placa de testes e normalmente a gente não faz esse tipo de máscara para poder ficar bonita a placa, né? Faz mais para identificar e a gente poder manusear de forma tranquila a placa. Então tá aí a nossa Dremel, nossa estação de furação. Tem mais brocas aqui e vamos que vamos. Logo após eu vou mostrar para vocês como fica a placa furada, ok? Fala pessoal, tá aqui as placas quase prontas, toda a furação foi feita, ok? Furação quase toda certinha, já foi feito o lixamento das bordas, depois dá o acabamento final. Nós vamos aplicar agora a nossa máscara de componentes, ok gente? Gente, o papel que eu utilizo não é esse não. Esse aqui justamente é para ver como ficou, para poder não imprimir e ficar à deriva, tá? Então é um papel fotográfico, uma diagramatura maior um pouco. Papel de 120 quilos, né? Eu acho. E aqui vai ser os componentes que vão ser colocados na placa. Ok, gente? Depois eu mostro aí, finalizando a placa, ela já envernizada com a máscara de componente no lugar. Eu utilizo um ferro de passar roupa, vou até mostrar para vocês aqui, que é a bagunça da nossa bancada. Então o ferro de passar roupa é esse. Vou até pegar já algumas placas para mostrar para vocês. A gente passa, limpa com álcool isopropílico para tirar toda a gordura da placa e faz a aplicação da máscara de componentes, tá gente? Ela é invertida, justamente para quando colocar, a gente aplicar, a gente coloca, não sei se vocês percebem aí, para você fazer a furação. Então daqui a pouco eu mostro para vocês como ficou a placa. Aí pessoal, finalizada a penúltima etapa, que é a parte de aplicação da máscara de componentes. Ficou uma máscara bem legal, ok? Agora vai ser uma lixa fina nas extremidades, fazer a limpeza da placa e aplicar o verniz. E finalizado, mais uma placa aí na PWT, o melhor do som para você, tá? Vamos que vamos, trabalhando firme e forte. Duas plaquinhas do nosso pré-amplificador e vamos que vamos. Finalizando a placa, placa totalmente feita artesanalmente aqui na PWT. Vocês viram aí a primeira fase. Aqui a placa já envernizada com verniz. Ficou bem melhor do que somente a máscara de componente sem botar o verniz. O verniz protege para não sair o tuner, né? Isso aqui é impressão através de tuner. Já essa aqui ficou excepcional, a furação ficou muito boa. A gente faz os testes para entender aqui, ó. O potenciômetro fica certinho aqui instalado. Agora é fazer a montagem do teste da placa. Ficando 100%, vamos mandar fazer 100 unidades das placas. Placa pré-VBGA. É uma placa estilo vintage. Você tem o volume, balance, grave e agudo. Agora tem um detalhe que deixa essa placa show, tá? Nós adicionamos um terceiro operacional de baixíssimo ruído também, ok?
Nessa placa aqui vai ser instalado o LM4562 ou NE5532. Original, é claro. Já fiz a encomenda de uma boa quantidade. A tendência é que esses circuitos integrados virem SMD. Aliás, já são SMD, mas na placa colocar SMD, porque não está sendo mais encontrado esse tipo de operacional. Ou então utilizar um adaptador para SMD para esse ruído desse vídeo. Foi para mostrar para vocês que com boa vontade a gente consegue fazer excelentes placas, não deixando a desejar a nenhuma placa industrializada, onde a gente faz os testes de todos os tipos de equipamento que a gente produz aqui, pré-amplificador, amplificador, fonte, de uma maneira ajustada como vai ficar o projeto. E é isso aí, pessoal. Quem gostou do vídeo, dá aquele like. Muito obrigado aí pelas visualizações de nossos vídeos aqui do canal. Estamos chegando aí a 6 mil inscritos. Eu espero que até o final do ano a gente chegue a 6 mil. E chegando em 6 mil, a gente vai ter um sorteio top de linha aí, tá? Pra vocês. É isso aí. PWT, o melhor do som pra você. Sempre. Um abraço, pessoal!